Riachuelo apresenta... A saída de Porto Seguro para Caraíva nós pegamos 100 quilômetros, 30 de estrada de terra. E nessa estrada a gente percebeu que tinha um barulho estranho. Quando a gente olhou embaixo, nossa, aí veio o susto. A gente passou por mais um momento aí de perrengue, né? As viagens longas. O engate decepou a cabeça dos dois parafusos. Compramos uns parafusos de aço mais forte, não quebra mais isso daí. No outro dia a gente teve a recompensa aí de um show maravilhoso que foi na Pousada Lagoa. Fomos lá, montamos uma puta estrutura, o pessoal ficou impactado pra caralho com o que a gente tava fazendo ali. A gente fez um sistema legal lá, ajustamos o som. Controlou o volume, isso me fez sentir o quanto a gente tá já com um show profissional de respeito. Esse foi até agora pra mim o melhor show da turnê, cara. Foi o melhor show da turnê até agora. Pô, a gente estava muito energizado. A energia lá foi alta mesmo, a gente se integrou. Olhava para o pessoal da equipe ali fora do palco, com puta energia, isso motivou muito, fez muita diferença na nossa música. Foi foda. Foi foda mesmo. Não tem outra palavra, foi foda. Uma sintonia de união, de integração, de coletividade. E também de curar, né? Curar as pessoas e se curar, né? Que acho que é isso que o som faz, né? Transmitindo mesmo aquela energia do momento presente, né? Mas eu acho que da próxima vez que eu vier pra cá eu vou querer estar de férias. Show na Barra. Então, a gente tocou no Lagoa, já tinha feito um puta show, velho. Zoamos pra caralho, bebemos, curtimos depois da noite, né? Que tem que curtir depois que faz um show da hora. E acordamos no dia seguinte, pá. E aí, show na Barra, já tinha combinado show na Barra. Aí a gente acorda já com aquela chuvisquinha, aquela garoinha. Aí a gente fala, ixi, moiou, né? A gente já teve a nossa experiência em Ubatuba. O tempo tá meio chuvoso aí, a gente tá com o maior trampo com o gerador aí. Depois de muito tempo a gente levou as coisas pra Barra, um set um pouco menor, né? A batera não tinha prata, a batera era caixa, bumbo e chimbal, guitarra sem pedal, baixo sem pedal. Muito tempo um olhando pra cara do outro, vai, não vai, vai, não vai. A gente decidiu o que ia fazer. E ainda bem que rolou, porque foi muito importante aquele show na Barra. Que a gente tocou pros nativos, tocamos pra Tazinho, o cara que levou minha tia pra Caraíva. Se não fosse ele, eu não conheceria Caraíva. Foi outro show marcado pela integração, dessa vez integração com os locais. O que a gente está trazendo é a arte e o que a gente está trazendo é do coração. A gente quer dividir o melhor com os outros, né? Esses 3 shows em Caraíva foram
bem significativos, ainda mais porque, cara, pra mim acho que representa que, sei lá, acabou uma fase assim, que a gente tinha que fazer, a gente já fez, entendeu? Bom, galera, hoje a gente está indo para Salvador e ela é a terceira cidade mais populosa do Brasil, após São Paulo e Rio de Janeiro. Para chegar em Salvador a gente teve uns problemas de percurso, de logística. O Renê, motorista, o cara representou. A gente chegou no momento que a balsa estava fechada. A gente teve que esperar várias horas, umas 2, 3 horas para conseguir entrar no ferryboat. Nesse intervalo, os meninos já veio consultando na internet, arrumar uma pousadinha, um preço em conta, um lugar legal. Aí a gente chegou em Salvador, o René e o Japa ainda ficaram horas tentando achar um estacionamento.